Boa noite, bem-vindos ao STP em Linha. Arrancou esta segunda-feira no Hotel Praia o ateliê tripartido de reforço de capacidades nacionais para a promoção da integração do emprego digno nas estratégias nacionais através da cooperação Sul-Sul. A cerimônia de abertura foi presidida pela Ministra da Saúde e Assuntos Sociais, Maria Tomé de Araújo. O Sistema das Nações Unidas, sob a liderança da Organização Internacional do Trabalho, OIT, em parceria com o governo São Tomense, está a realizar este ateliê de 3 dias com o objetivo de fazer uma releitura do Plano Quadro das Nações Unidas, utilizando o guia prático para a integração do emprego docente no país. Este guia permite também trabalhar na identificação de pistas de programação conjunta favoráveis à criação de emprego digno em São Tomé e Príncipe, através da cooperação Sul-Sul nos países da língua portuguesa. O objetivo principal deste ateliê é o sistema das Nações Unidas, mais concretamente a OIT, elaborou um guia prático em que pode ajudar os países a conseguirem integrar todas as ações que têm no âmbito do trabalho decente em todos os seus planos, as suas estratégias nacionais, todos os documentos nacionais, políticas, estratégias e planos que englobem política que visa o desenvolvimento, deve ter medidas que vão de encontro ao trabalho decente. Então, este é o guia prático para ajudar o país a melhor desenvolver essas ações. E será que o governo, com base nessa guia, estará já implementando as recomendações que constam na guia? Exatamente. Ao adotar este guia, o país vai estar em melhores condições de, ao elaborar as suas estratégias, as suas políticas, integrar as ações do trabalho decente em todas essas estratégias e políticas nacionais. Este seminário é um culminar de vários seminários que já fizemos aqui neste local. E visa duas coisas. A primeira coisa é sensibilizar os parceiros sociais, portanto, nesse caso, o sindicato, o governo e a entidade empregadora, sobre a grande questão que é o trabalho decente. E a segunda vertente seria a integração de políticas sobre trabalho decente na vida socioeconômica do país. Porque falar de trabalho decente é uma coisa muito transversal e é implicar uma série de medidas socioeconômicas que deverão ser adotadas em vários sectores. Portanto, falaríamos do salário, desde a decretação do salário mínimo, da criação das melhores condições de trabalho, a aquisição de equipamentos de trabalho, saúde e segurança no trabalho, melhores condições como eu já disse, de equipamento, de saúde. Portanto, é, em suma, um trabalho que possa devolver para o trabalhador a felicidade que ele procura. O representante das Nações Unidas, José Salema, falou sobre a realização deste ateliê. Existe um programa de cooperação entre as Nações Unidas, todas as agências das Nações Unidas e o governo. Neste contexto, era preciso avaliar se esse trabalho que temos feito, esse quadro de cooperação, integra o conceito de pleno trabalho, o conceito de trabalho decente, o conceito de trabalho infantil. Então, procuramos, de certa maneira, através disto, trazer não só consciência dos parceiros, dos funcionários, no sentido de podermos todos juntos começar a trabalhar colocando o trabalho decente como centro de toda uma cooperação que pretendemos ter
em relação à segurança do cidadão, à segurança social do mesmo cidadão, nas áreas da educação, nas áreas da saúde, etc. Isso torna-se importante e é nesse contexto que este ateliê vem procurar não só trazer essa experiência, mas igualmente trazemos para o ateliê experiências de Cabo Verde, onde profissionais das várias áreas, dos empregadores, dos empregados de Cabo Verde, que já trabalharam com esta ferramenta, possam, de certa maneira, demonstrar o uso dessa ferramenta aos nossos colegas. Unidas nos trouxe até cá para trocarmos experiência em que qual é o trabalho sindical do governo e dos empregadores que tem sido feito em Cabo Verde e também do trabalho feito aqui em São Tomé, e trocarmos experiência mutuamente e para ver se enriquecemos ainda mais as nossas atividades nos nossos respectivos países. E é com muito agrado que nós ficamos e cá estamos e fomos muito bem acolhidos, e de maneira que vamos iniciar os nossos trabalhos agora e veremos se no final efetivamente traremos decisões importantes para o emprego e o trabalho digno a nível dos nossos dois países, a nível da região da África e a nível mundial. A cerimónia de abertura foi feita pela Ministra de Saúde e Assuntos Sociais, Maria Tomé Araújo. A abordagem do emprego pleno, produtivo e trabalho digno implica a necessidade de se promover atividades que envolvam todos os intervenientes, o governo central e local, trabalhadores, empregadores, organizações comunitárias a nível micro e macro, de modo a se desencadear a criação de mais e melhores empregos, garantir a igualdade de oportunidades para as mulheres, jovens e todas as populações vulneráveis. A noção de emprego e trabalho digno não é um conceito técnico, é um apelo a uma abordagem integrada de ser realizada por todos. E o guia que será objeto de aplicação neste ateliê constitui uma ferramenta-chave para que esta abordagem seja efetiva. Este ateliê terá duração de 3 dias, incluindo o trabalho conjunto entre os agentes nacionais ligados ao setor do trabalho e os representantes da Organização Mundial do Trabalho, OIT. No âmbito do Dia Mundial da Alfabetização, a Direção de Educação para Jovens e Adultos realizou, na manhã desta segunda-feira, uma atividade com o objetivo de falar sobre a importância da alfabetização no nosso país. Tendo em conta a importância desta data, a Direção da Educação para Jovens e Adultos reuniu os coordenadores distritais da alfabetização para fazer a entrega de certificados e de novos manuais para professores e alunos. Essa atividade é alusiva o dia 8 de setembro, Dia Mundial da Alfabetização, que tem como objetivo enaltecer mesmo e falar da importância da alfabetização, para que as pessoas saibam que é necessário realmente ir para a escola, que saber ler e escrever é uma das coisas indispensáveis para o conhecimento do homem, para o desenvolvimento, até para na redução da pobreza. Helena Bonfim falou também sobre a atual situação da alfabetização em São Tomé e Príncipe. No nosso país, nós estamos, de certo modo, bem avançado, bem posicionado, porque conseguimos reduzir de 27% a 10%, e aliás, agora até o número de turmas baixou, nós já não temos muitos alunos, mas, em todo caso, ainda continuamos a ter jovens com idade de 16 até 20 e tal anos sem saber ler. Curioso até que dizer que, como este ano já começou, apareceu muita gente jovem de 26 anos, pessoas bem vestidas na sociedade e coisa, que disseram que querem, que nunca foram à escola, querem começar desde primeira classe a alfabetização. O processo de alfabetização no país ganhou outra dinâmica nos anos de 2001 a 2011, com o projeto Alfabetização Tomé e Príncipe, com o apoio da cooperação brasileira. José Carlos Araújo, embaixador do Brasil, falou sobre esta data. Fez o dia da alfabetização, para responder a sua primeira pergunta, com muito estímulo. Estímulo de continuar cooperando com São Tomé no campo da educação.
A AlphaSol chegou aqui antes da embaixada, chegou em 2001, e a embaixada só no segundo semestre de 2003. Consequentemente, é o projeto mais antigo dessa nova leva de projetos brasileiros em São Tomé, o AlphaSol, o mais antigo e o mais tradicional, e dos mais bem-sucedidos. Estamos hoje aqui coroando, junto com o ministro da Educação, Jorge Bom Jesus, justamente esse sucesso do projeto de alfabetização solidária, que atingiu diferentes grupos e diferentes segmentos, tanto na Ilha do Príncipe quanto em São Tomé. Então, vejo tudo isso com muita satisfação. O ministro da Educação, Cultura e Formação, Jorge Bom Jesus, também esteve presente nesta atividade. Bom, relativamente a São Tomé e Príncipe, nós temos indicadores que nos encorajam, inclusivamente que nos orgulham. Nós em 75 herdamos 80% do peso desse flagelo do analfabetismo. Hoje, em termos de indicadores, o analfabetismo só representa 10%. Isto graças a um esforço tenaz, portanto, ao longo dos anos e uma determinação muito grande dos sucessivos governos. Alguns dos alunos que foram alfabetizados também estiveram presentes nesta cerimônia. Eu tenho 4 a 5 anos. Eu gostei que essa escola é boa, porque eu não sabia ler, escrever. Mas hoje eu dou um jeito. Consegue ler, escrever? Ler bem, não, mas eu consigo dar um bocadinho de jeito. A atividade aconteceu no Centro Profissional Brasil Santo Tomé. Em alusão ao Dia Mundial da Alfabetização, Andy Live foi conhecer a realidade da situação da alfabetização em São Tomé e Príncipe. A alfabetização é o processo que desenvolve as habilidades de leitura e de escrita de um sujeito, tornando-o capaz de identificar e decifrar os códigos escritos. O dia foi declarado pela ONU e pela Unesco em 1967. Neste sentido, saímos à rua para saber como as pessoas veem a alfabetização no país. Eu acho que está a diminuir porque muita gente agora está interessada em aprender a ler. Há muitos adultos agora que vão matricular para aprender, fazer seu nome. E acho que está a diminuir. Eu creio que o número de indivíduos alfabetizados tem estado a aumentar. Embora o nível da aprendizagem tenha diminuído consideravelmente, hoje os alunos já não estão tão interessados em estudar, em aprender. Querem passar de classe, mas não querem aprender. Por isso, muitas vezes eu questiono que sociedade nós teremos no futuro, que políticos nós teremos. Porque os alunos vão para a escola, estão mais preguiçosos. A educação está mais fácil, está mais acessível, mas eles estão muito preguiçosos, têm preguiça de estudar, não gostam de ler, não gostam de investigar. Eu acredito, com as informações que tenho, que a alfabetização está a fazer progresso. Agora já tem mais pessoas estudando. Antigamente, hoje até podemos dizer que pessoas de classe mais baixa já sabem ler e escrever seu nome. Eu acredito que há progresso. Todavia, há muito a fazer. Por exemplo, o sistema de ensino, há muito ainda a fazer. Deixa muito pouco a desejar. Temos uma sala repleta de alunos, falta de condições. Alunos ainda sentam 3 alunos por uma carteira. Isso podemos dizer que no fim do ano letivo não temos aquele sucesso que qualquer professor gostaria de obter no fim do período. Em São Tomé e Príncipe, no período anterior à independência, 80% da população era analfabeta. Por isso, a demanda para a educação da população, jovens e adultos, era um assunto prioritário do governo. Com a política de universalização da educação em 1975, garantiu-se o direito à educação a todos os jovens e adultos e a escola era obrigatória. De 1976 a 1988, implementou-se a grande campanha de alfabetização conduzida pelo pedagogo brasileiro Paulo Freire, em colaboração com os técnicos nacionais. A alfabetização nos anos 90 sofreu um pequeno declínio porque o financiamento dependia do exterior.
Segundo o Instituto Nacional da Estatística, INE, de São Tomé e Príncipe, em 2007, 27% da população santomense era considerada analfabeta, apesar de vários trabalhos feitos. Entre os homens, a taxa de analfabetismo atingia 26,1% da população adulta e entre as mulheres era de 33,8%. Nos anos de 2001, surgiu um outro projeto de alfabetização em São Tomé e Príncipe, retomando seu impulso com o apoio da cooperação brasileira orientada pela ONG Alfabetização Solidária. Este projeto, financiado pela Agência Brasileira de Cooperação, ABCD, permaneceu no país de 2001 a 2011, tendo-se atendido mais de 20 mil jovens e adultos, dos quais 60% dos jovens deram continuidade aos seus estudos no ensino corrente. Com a saída da cooperação em 2011, o governo santomense deu continuidade ao programa, apesar de muitas dificuldades financeiras para a sua sustentabilidade. Segundo a diretora da Direção de Educação para Jovens e Adultos, atualmente as mulheres têm procurado se alfabetizar mais do que os homens. Os motivos são vários. Eu acho que sim, porque agora, a primeira coisa que elas dizem é que querem também ensinar os seus filhos na escola. Portanto, é valorização da educação dos filhos. Outra coisa, elas, a maioria, são pessoas que têm suas vendas aqui no mercado, elas, quando vão para o banco, já não querem fazer, assinar documento com impressão digital. Já não querem. Às vezes, até umas que fazem, ficam a olhar para trás, para ver se apanham qualquer pessoa da DEJA, qualquer pessoa de alfabetização, ficam cheios de vergonha. E, de maneira, por isso, muita gente quer ir para a escola para aprender, sobretudo, aprender a escrever seu nome, e quando eles forem para o banco para assinar documento, para não fazer através de impressão digital. E alguns jovens também que querem fazer isso, porque muitos querem tirar a carta de motoqueiro, constantemente eles são, têm implicação de polícia, porque eles não têm carta. Pois eles vêm para aqui, às vezes nós fazemos até exame extraordinário. É de realçar que, com todo o atendimento feito, São Tomé e Príncipe reduziu a sua taxa de analfabetismo de 27% para 10% da população. Vamos para um curto intervalo e voltamos já a seguir. Fiquem ligados. Cine Brasil com filmes para férias, todas as sextas-feiras, de 25 de julho a 5 de setembro, nos seguintes horários: Cine Brasileirinho às 15h30, Cine Brasil às 18h, Xuxinho e Guto contra os Monstros do Espaço, Peixonautas Juntos Somos Demais, Meu Amigãozão, Castelo Rá-Tim-Bum, O Guerreiro de Di e a Ninja Lili, Peixonauta Mais Um Caso Resolvido, Se Liga na Turma da Mônica, Família Vem de Tudo, Malu de Bicicleta, Os Normais 2, Lisbela e o Prisioneiro, Paraísos Artificiais, Estamos Juntos, O Alto da Compadecida. Venha e divirta-se. Um momento! Antes de morrer, eu queria lhe fazer um grande favor. Qual é? É dar-lhe essa gaita de presente. Violento e imperoso, o seu impacto mortal. Desde fevereiro que vem ceifando vidas em África. Ébola, um vírus que se transmite pelo contato direto com sangue ou secreções de animais infectados. Período de incubação de 2 a 21 dias. Não há vacina, cura e nem tratamentos eficazes. Real, brutal. Todo cuidado é pouco. A única forma de prevenir a infecção é ter cuidados básicos de higiene. Cozinhar bem os alimentos de origem animal. Consulte o médico em caso de sintomas como febre alta súbita, dores musculares, de cabeça, de garganta, vômitos, diarreia, dores no peito e hemorragias estranhas. Todos enfrentamos um inimigo violento. Façamos a nossa parte. Média.
mais saúde e mais vida. Escola Bambino. Olá! Desenvolvemos uma cultura educativa de excelência. Proporcionamos o bem-estar e o desenvolvimento integral das crianças num clima de segurança afetiva e física. 1, 2, 3, 4. Abertura do ensino primário com professores qualificados para o currículo português e com várias atividades extracurriculares, tais como inglês, informática, artes plásticas, capoeira e apoio escolar. Temos cozinha equipada para almoços, sala de descanso, sala de atividade, aberto das 6h30 às 18h30. Faça já a matrícula dos seus filhos, creche, jardim de infância e ensino básico, da 1ª à 4ª classe. Inscrição gratuita até 31 de agosto. Estamos no Campo de Milho, de frente à Embaixada do Gabão. Telemóvel 996-7700. Escola Bambino. Educamos para a vida. JBC Travel and Tours, a sua agência de viagens. Viajamos para todas as partes do mundo e com todas as companhias. Prestamos serviços de assistência de vistos para Angola. Serviço personalizado e ambiente acolhedor com os melhores preços do mercado. JBC, Agência de Viagem e Turismo. Estamos no edifício Equador, segundo andar D, Vila Maria. Telefones 222-3838 ou 980-6766. De segunda à sexta-feira, das 8 às 17 horas. Contacte-nos através do Facebook JBC Travel and Tours. E-mail adm@jbcagencia.com. JBC Travel, a sua conexão com o mundo. Bem-vindos à segunda parte do STP em Linha. As Forças Armadas de São Tomé e Príncipe comemoraram no sábado último o 39º aniversário da sua institucionalização. Em paralelo, 371 novos soldados prestaram juramento de bandeira. A cerimônia foi presidida pelo chefe de Estado santomense, Manuel Pinto da Costa, no quartel do Morro. Na data em que as Forças Armadas Nacionais comemoram o 39º aniversário da sua institucionalização, 371 soldados recrutas, dentre eles 6 mulheres, prestaram juramento de bandeira no sábado último. Justino Lima, comandante-geral das Forças Armadas de São Tomé e Príncipe, disse que essa data é comemorativa, mas sobretudo de reflexão. Para além de ser um dia comemorativo, é simultaneamente um tempo de análise e reflexão com vista a corrigir os erros, projetar melhor o futuro e agir com maior coerência no presente, pois parece-nos oportuna essa reflexão face aos desafios que temos pela frente para a construção da tranquilidade, paz e bem-estar do nosso povo. O presidente da República de São Tomé e Príncipe, Manuel Pinto da Costa, foi quem presidiu a cerimônia e aproveitou a ocasião para ressaltar o papel importante que as Forças Armadas desempenham na nossa sociedade. Ao dirigir-me hoje à instituição militar, na qualidade de Comandante Supremo das Forças Armadas, quero saudar especialmente a cadeia de comando e todos, homens e mulheres, que decidiram servir o país servindo as Forças Armadas. É meu dever prestar o reconhecimento público pelo papel fulcral que as Forças Armadas desempenham como pilar da unidade nacional, do regime democrático e da independência nacional. Este é também o local e a ocasião apropriada para homenagear todos os que diariamente se dedicam patrioticamente a esta missão de defender e afirmar a soberania da pátria
a democracia e a liberdade. Militar. As Forças Armadas de São Tomé e Príncipe, para além da defesa militar da República, das missões em tempo de paz e da preservação de valores que não se podem perder, são um motor fundamental para o desenvolvimento do país. Desde logo, através do seu papel na defesa da soberania nacional e da projeção da imagem do país na comunidade internacional. No quadro regional de segurança no Golfo da Guiné, o papel relevante e estratégico que São Tomé e Príncipe pode e deve desempenhar é um fator da maior importância para o desenvolvimento do país. O chefe-maior das Forças Armadas de São Tomé e Príncipe, Justino Lima, falou que mais mulheres poderão se juntar ao serviço militar depois que as Forças Armadas criarem mais condições de adaptabilidade. Quero realçar o espírito patriótico de mais 6 mulheres que hoje prestaram ou prestarão juramento nesta cerimônia, juntando-se assim à família feminina militar. Estamos convencidos que com criar as condições de habitabilidade e de incentivo, mais mulheres juntar-se-ão nos próximos anos para o cumprimento deste honroso dever para com a pátria. Depois dos discursos, os militares fizeram o desfile em parada e logo a seguir os novos soldados fizeram demonstrações de alguns exercícios que aprenderam durante o treinamento militar. Dois cidadãos de nacionalidade nigeriana estão de quarentena no Hospital Central Dr. Aires de Menezes. Os cidadãos atiraram no Aeroporto Internacional de São Tomé e Príncipe neste sábado, no voo da TAP, oriundo da Nigéria, país com 22 casos de ébola e 8 mortos confirmados. As autoridades santomenses, para proteger o cidadão nacional, colocaram de quarentena os dois nigerianos por um período de 21 dias. Instalou-se a intranquilidade no seio das autoridades nacionais quando dois cidadãos de nacionalidade nigeriana aterraram no Aeroporto Internacional de São Tomé e Príncipe, no voo da TAP, oriundos de Nigéria, país com 22 casos de ébola e 8 mortes confirmadas. Estes cidadãos nigerianos residem no país. Segundo informações obtidas, estes indivíduos foram de férias ao seu país e, quando regressaram, foram interpelados no Aeroporto Internacional pelas autoridades competentes do país. De facto, os dois nigerianos que, portanto, desembarcaram no sábado à noite no nosso país, todo esse alarido se deve ao facto de que, de facto, a Nigéria, neste momento, é um país epidêmico para a doença do vírus da ébola. E, assim sendo, há, portanto, orientações no sentido de não se permitir a entrada de pessoas provenientes dos países endémicos, evitando que nós também passamos a ser, portanto, ter epidemia. Nessa ordem de dias, estes dois nigerianos desembarcaram e nós, neste momento, tomamos procedimentos no sentido de eles poderem estar a quarentenados. Eles estão de quarentena aonde? No aeroporto? No Hospital Central. No aeroporto, já saíram desde ontem. Desde ontem, nós, neste momento, eles estão no hospital. Criamos as condições mínimas e razoáveis para o efeito. Já temos equipas técnicas de epidemiologia a segui-los de forma, portanto, a podermos evitar que eventualmente possam transformar-se em um caso de suspeito em coabitação com a população. Mas esse período de quarentenas é de quanto tempo especificamente? 3 semanas, nomeadamente 21 dias, tendo em conta o período de incubação do vírus da doença do ébola.
Mas houve a propagação por parte da TVS que esses mesmos indivíduos poderiam ter ido às suas casas, no qual a população de Alcumide teria manifestado o descontentamento dessa situação. Não, houve um mal entendimento da população. Houve um mal entendimento. Porque o vírus do ébola não transmite no ar, não transmite. Nós, primeiramente, encontramos, produzimos os tais indivíduos num espaço que nós achamos devidamente seguro. Devidamente seguro, porque trata-se de um espaço bastante bem vedado, com portão, e nós apoderámos-nos da chave do portão. A chave do portão estava connosco. Então, de facto, eles passaram um tempo naquela localidade. Sim, nós os pusemos lá, portanto, em quarentena. Quarentena não significa necessariamente ter que ser hospital. Aliás, com o espaço que nós estamos a conceber para albergar os possíveis casos suspeitos e confirmados. Nós não concebemos espaço para a quarentena. E uma vez que é essa situação, nós achamos que deveriam estar num espaço aquarentanados mais seguro. Mas seguro, o espaço que nós pusemos, no nosso entender, é bastante razoável, tendo em conta, como eu repito, está devidamente vedado, tem um portão de entrada bastante alto e nós fechamos e apoderamos-nos das chaves e apenas as nossas equipas que estariam, portanto, em contato com eles, devidamente protegidos. Segundo informações obtidas na TAP, companhia transportadora aérea, os indivíduos compraram uma passagem de ida e volta e como foram, regressaram. E que não cabe a TAP pegar nos cidadãos nigerianos e colocar no avião rumo à Nigéria. Caberia ao governo tal expediente, porque a TAP por si só não pode tomar este tipo de procedimento. Dizendo ainda que neste momento a TAP não tem nenhuma notificação que interdita a venda de bilhetes a esses países com casos de ébola. Interpelado sobre esta questão, o representante do Ministério da Saúde e Assuntos Sociais, Pascoal da Apresentação, disse o seguinte. Bom, eu não gostaria de comentar este aspecto, mas eu entendo o seguinte. Imaginemos que viajei daqui para Portugal e começo, portanto, tem passagem de ida e volta, portanto, sou santomense, tem passagem de ida e volta para São Tomé e começou o bombardeio aqui em São Tomé. Está sobrevoa para aqui? Apesar de eu ter bilhete para sair de regresso, ou não, ou apesar de ter saído daqui de Santo Domingo, não. Portanto, essas questões são questões que nós não gostaríamos de tocar. Há algumas questões, portanto, que sobrepõem a essas questões. Nós estamos a tentar, de toda forma, portanto, deixar essas questões bem esclarecidas, mesmo junto às agências, e, de forma que a evitarmos as próximas situações. E também outra coisa que eles também dizem, que eles não têm por parte do nosso governo nenhuma notificação que proíba-os de vender bilhete para esses países infectados. É que o Dr. Pascoal, que está à frente deste caso, pode nos dizer? Acho que esse é um país, é um Estado soberano e todas as pessoas que operam devem estar, portanto, a acompanhar as informações cotidianas. Pascoal da Apresentação deixou ainda um apelo à população. O apelo que eu gostaria de deixar à população santomense é que os tais indivíduos nigerianos não são doentes. Não são doentes. Vieram da Nigéria, que é um país, nesse caso, com a doença. E para nós evitarmos contaminar a nossa população, nós estamos a tomar as medidas de precaução. É como quem diz, por exemplo, se vem uma bomba, nós estamos a preparar escudo para que essa bomba não nos atinja. No fundo é isso. Isso aqui é o papel da vigilância, vigiar, proteger a população. É nesse sentido. As pessoas não estão doentes. Lamentavelmente houve esse aproveitamento, essa má informação das pessoas lá do Lucumi, e nossa gente é assim. Mas às vezes nós ocorremos em erros que às vezes nos prejudicam. Porque no meu entender, aquelas pessoas lá fechadas até estariam mais seguras e portanto agora necessitam onde estão. Isso é meu entender honesto. Então, essas pessoas lá fechadas estariam mais seguras, mais protegidas, nós teríamos maior controle delas
do que estarem agora no espaço do hospital, numa enfermaria. O representante do Ministério da Saúde e Assuntos Sociais apelou ainda à população a deixarem de comer animais provenientes de caça, como morcego, macaco e até mesmo gato, que já é consumido por alguns são-tomenses, e continuar a manter os bons hábitos de higiene pessoal. E com esta notícia, pomos o ponto final no STP em Linha de hoje e desejamos-lhe uma boa noite.